Olá, boa noite. Olá, boa noite, doutor. Tudo bem? Tudo bem? É um prazer receber você aqui, um prazer, uma honra. Ah, que é isso? Então, já agradeço muito por você aceitar esse convite. As pessoas estão entrando pouquinho a pouquinho. Vamos aproveitar para esse momento inicial para já se apresentar, né? Vou apresentar você. E aí a gente entra no nosso tema da noite, que é como cultivar sua saúde emocional. Um tema bem abrangente, bem novo aqui na Mães com Mores, porque falamos bastante de saúde mental materna, de maternidade, transtorno do humor. E hoje eu quis trazer esse tema um pouco mais abrangente, que eu acho que tem a ver com todo mundo e todo mundo deveria se preocupar. Então, hoje recebemos o Dr. Fernando Fernandes, ele é psiquiatra, em particular, ele colabora do GRUDA. O que é o GRUDA? É um instituto de referência para pesquisa sobre transtornos do humor, que são a depressão e transtorno bipolar. Faz parte do Instituto de Psiquiatria do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP. Ele faz também parte do Conselho Científico da ABRATA. Gente, quem não conhece a ABRATA, é uma associação referência para pacientes e familiares de pessoas com diagnóstico de depressão e transtorno bipolar. Então, quem não conhece, por favor, entra no site da ABRATA, abrata.org.br, entra nas redes sociais, que tem muito conteúdo valioso, e o doutor faz parte das pessoas que fazem bastante live lá. Então, eu faço questão de elogiar e de mandar vocês seguirem esse conteúdo. Eu vou aproveitar para me apresentar rapidamente, que vai vir pessoas do meu perfil, vai vir pessoas do perfil do doutor. Eu sou a Cristelle, sou criadora da Mães com Humores, que é um canal de divulgação e curadoria de conteúdos e eventos sobre saúde mental materna. Então, temos esse canal no Instagram, temos o canal no YouTube, e o mais importante é nosso grupo de apoio online dedicado às mães e futuras mães com depressão e transtorno bipolar. Então, hoje é um grupo inédito no Brasil, que tem bastante procura. Então, quem tiver interesse, inscreve lá no link na bio. Como eu falei, hoje vamos falar de como cultivar a saúde emocional. E eu gostaria de começar, doutor, por uma definição. O que a gente pode chamar de saúde emocional? É, muita gente usa como sinônimo de saúde mental, como se fosse a mesma coisa, né? E assim, para todos os efeitos, até não há nenhum problema que as pessoas imaginem que seja a mesma coisa, porque a separação a gente faz só por razão didática, né? Quando a gente fala de mente, a gente está falando de um conjunto de funções, né? Mente não é. Mente é uma entidade abstrata, é uma coisa abstrata. Mente não existe, ó, isso aqui é a mente. A mente, na verdade, é um conjunto de funções. Então, tem, por exemplo, as nossas funções cognitivas, que é o modo com que a gente observa a realidade, é o modo com que a gente absorve a realidade que está ao nosso redor, processa isso, julga, analisa, toma decisões, envolve o nosso aprendizado, a nossa atenção, a nossa concentração, inteligência, assim por diante. Então, didaticamente, a gente separa isso na caixinha da cognição. A nossa mente tem as funções neurovegetativas também, né? É o nosso sono, o nosso apetite, a nossa disposição física, o nosso drive, tudo isso aí é uma função são funções neurovegetativas que fazem parte também da nossa mente, né? Da nossa estrutura mental. E tem a parte dos afetos. O que que a gente chama de afetos, né? Traduzindo assim, de uma maneira simples, mas que está correta, é dizer que é o nosso humor, os nossos sentimentos e as nossas emoções. Então, normalmente, quando se fala de saúde emocional, a gente está falando o quê? De uma parte dos nossos afetos. E as nossas emoções, o que que são, né? As nossas emoções são aquela parte dos nossos afetos que eles são mais reativos às coisas do dia a dia, que as coisas no dia a dia nos impactam quando a gente fala assim, poxa, eu vi uma pessoa e eu senti uma alegria, isso aí é um afeto.
Eu vi um pitbull sem coleira na minha direção e eu fiquei com muito medo. Medo é um afeto, né? E tudo isso é uma emoção. A emoção. Assim, muita gente usa emoção e sentimento como sinônimo, não há problema também de usar como sinônimo. Eu não vou entrar aqui em definições, né? Muito para diferenciar uma coisa da outra, mas pensa assim: aquilo que a gente sente no dia a dia, diante das coisas boas e das coisas ruins, das novidades agradáveis ou das adversidades que a gente passa, isso tem a ver com a nossa saúde emocional, o que a gente sente no nosso dia a dia enquanto a gente vive, convive com as outras pessoas e acontecem as coisas, né? Isso que é saúde emocional. Então, cuidar da saúde emocional é cuidar disso. Como que a gente reage nos nossos sentimentos e emoções às coisas do dia a dia, como a gente lida com isso. Perfeito. E aí, alguns dias atrás, eu abri uma caixinha para ver um pouquinho as perguntas que vinham. E a gente vai responder ao longo da live. Mas veio muito essa questão de como manter a calma, como lidar com conflitos e não perder essa calma. Então, uma preocupação bastante recorrente. E também ponderar o que é meu e o que não é meu. Então, um pouquinho do que está no nosso controle notado. A gente vai abordar um pouquinho essas perguntas e as respostas ao longo da live. Eu só queria fazer um comentário que apareceu aqui, um comentário sobre você pode falar de bipolaridade. Hoje a gente não vai abordar esse tema, tá? A gente tem outras lives onde a gente falou de bipolaridade. O doutor tem bastante vídeos também onde ele fala desse transtorno. Então, vai fugir um pouquinho do nosso tema se a gente começar a abordar o transtorno bipolar. Então, eu recomendo você assistir lives anteriores e algumas lives da Abrata também, que tem bastante conteúdo legal. E agora eu gostaria de entender a questão que todo mundo se pergunta. O que fazer para promover maior saúde emocional? Olha, as recomendações, Cristelle, que a gente dá para a saúde emocional, para a saúde mental de uma maneira geral e para a saúde geral, elas não são tão diferentes, não, porque não tem algo específico no nosso dia a dia que a gente faça para a saúde emocional. Então, por exemplo, eu vou falar algumas coisas que são importantes aqui e as pessoas vão entender. Por exemplo, manter uma rotina legal no ciclo sono-vigília. Não desrespeitar muito o ciclo sono-vigília, que é muito importante para a homeostase geral do nosso corpo e também para nosso equilíbrio mental e emocional. É muito importante. Atividade física regular, sobretudo uma atividade física aeróbica, 3 vezes por semana. Se for uma coisa lúdica para você, então melhor ainda. Então, uma atividade física aeróbica, daquelas que cansa bastante, que sobe bastante a frequência cardíaca, né? Essas são as melhores. Mas uma atividade física outra que seja bacana para você, que seja lúdica, ok, também. Então, fazer uma atividade física é legal. Ter horário, isso aí é uma coisa importante. Um horário bem dividido entre trabalho, lazer. E no trabalho eu incluo também aqui o aperfeiçoamento profissional, que tem que ser uma coisa constante na nossa vida, né? Então, no trabalho já inclui assim, ó, o tempo que a gente usa para fazer dinheiro mesmo, que precisa para a gente viver, e o tempo que a gente usa para se aperfeiçoar no nosso ofício, no nosso conhecimento necessário para o trabalho. Aí entra Perfeito. um espaço de descanso, de lazer. O principal da vida, dedicação à família. Não tem como a gente trabalhar 8 horas por dia e não dedicar um horário para a família, né? Poxa, mas eu trabalho que é para manter a família. Sim, as pessoas trabalham para manter a si e manter a família, mas se você não tiver um tempo para dedicar legal para o seu convívio familiar, manter a sua família coesa, nutrir os bons relacionamentos também com os amigos mais próximos, tem que estar numa rotina saudável também. Então, manter um horário legal que contemple tudo isso aqui, às vezes, é uma tarefa muito difícil, mas faz parte de uma rotina saudável e uma rotina também com atividade física. Tudo isso tem que estar incluído, né? Alguém pode falar assim, Fernando, mas você está dando uns conceitos que são gerais. Pois é, mas esses conceitos gerais também eles vão influenciar a nossa saúde mental e a nossa saúde emocional.
evitar abuso de álcool, evitar o consumo de outras substâncias que podem fazer mal para a nossa saúde mental, para a nossa saúde emocional. Dito tudo isso, que mais de específico você pode dizer para a saúde emocional? Ó, aprender. Eu posso só cortar você antes da gente entrar nessa parte, que tive uma pergunta sobre o que é sono vigília, se você pode esclarecer para a Ah, alguém já pessoa. perguntou aqui? É, já comentei perguntas. Sono é o sono, que a gente tem que dormir aquelas horas que são necessárias. E vigília é a parte do dia que a gente está vigilante, fazendo as nossas atividades, tocando a nossa vida, né? E é Tá certo. respeitar esse ciclo é fundamental, né? Não brigar com o sono, se está com dificuldade de dormir, fazer as medidas de higiene do sono adequadas, né? Evitar o uso de estimulantes, principalmente já do período da tarde em diante, fazer uma atividade física aí. A maioria das pessoas para o sono, Cristelle, se dá melhor fazendo atividade física de manhã ou à tarde, né? Evitar muito estímulo luminoso à noite. Eu, por exemplo, já não tá legal aqui. Eu tô com uma luz branca de cada lado aqui na minha cara. Eu fico até com a pupila fechada, assim, tanta luz que tá aqui para filmar legal, né? Então já não é legal. Legal é diminuir o estímulo luminoso à noite e outros estímulos excitantes, como tela, por exemplo, né? Para já ter um momento de relaxamento, pegar pelo menos aí 1 hora antes do sono, já entrar no seu ritual para dormir, ter o relaxamento para poder dormir. Tudo isso são medidas de higiene do sono. Para quem tem muita dificuldade de pegar no sono, talvez evitar um cochilo durante o dia pode ajudar o sono a ficar mais pesado à noite. Então, tudo isso são medidas para ajudar para a gente ter um sono legal à noite. Então, respeitar o ciclo sono-vigília é isso. Aí tem gente que fala assim, pô, mas eu não posso ter uma vez na semana, ficar até mais tarde numa festa, num evento, num encontro com os amigos. Ok, uma vez sim. Dorme legal no dia seguinte, depois reestabelece a rotina bacana do ciclo sono-vigília, que agora o pessoal entendeu o que é o ciclo Agora sono-vigília. sim, obrigada, doutor, por esclarecer. E falando da saúde emocional, é muito importante as pessoas aprenderem a manejar melhor as emoções que nos afligem durante o dia a dia. Mas tem um passo que é anterior a esse, porque para a gente aprender a manejar legal as emoções, a gente tem que aprender a reconhecer legal as emoções. Então, passa por um autoconhecimento. Então, você tem que trabalhar o autoconhecimento, reconhecer melhor as emoções que te afligem e aprender a lidar um pouco melhor com essas emoções, né? Isso, às vezes, é difícil. Às vezes, precisa da ajuda de um terapeuta ou de uma terapeuta para ajudar um pouco nisso, né? Lembrando que você tem um canal, né, uma página de orientar pessoas que acho que muitas das pessoas que seguem aqui têm problemas relacionados ao humor, até mesmo transtornos relacionados ao humor, né? É lógico, quando a gente está na vigência de um transtorno, de um episódio depressivo, um episódio misto, hipomaníaco, enfim, quando a gente está na vigência de uma alteração do humor dentro de um transtorno, não é tão simples. Aí a gente precisa do tratamento medicamentoso para regularizar o humor de novo, precisa do tratamento psicoterápico. Aí você precisa frequentar lá a Labrata para você conhecer mais sobre o seu transtorno, para você, perdão, trocar uma ideia com outras pessoas que passam pela mesma coisa. Então tem uma série de frentes que precisa trabalhar para estabilizar o humor. Mas uma vez o teu humor estabilizado, você já fica mais senhor e senhora das suas próprias emoções, aí é legal você aprender a manejar. Então, isso vale para todo mundo. Vale para quem Perfeito. tem um transtorno e para quem não tem um transtorno. Por quê? Porque quem tem um transtorno, olha, por que que na Abrata a gente fala assim, portador de transtorno bipolar? Porque você não é bipolar a todo instante da sua vida. Você Não é porta sua uma. identidade. Exatamente. Você porta uma condição, tem que tratar. Mas, Deus quiser, tratamento adequado, dedicação, você consegue uma estabilidade. E dentro dessa estabilidade, você precisa aprender a manejar as emoções. Talvez até se dedicar mais, né, Cristelle? Por quê? Porque uma forte emoção, alguma adversidade, algum revés, alguma coisa que te deixa muito ansioso, no caso, se for portador de transtorno bipolar ou se tiver muitas depressões recorrentes, isso pode até desencadear um episódio. Então, mais do que as outras pessoas, é preciso, na estabilidade, autoconhecimento e saber manejar as emoções.
Aí, se vocês quiserem, a gente conversa um pouco sobre isso, dá algumas dicas sobre isso, Ah, pode ser. Algumas dicas a né? gente aceita. Tem lá no. Depois eu convido o pessoal a ir lá no meu canal. Eu tenho um Sim. vídeo que eu não lembro exatamente o nome dele, mas se você digitar na lupinha de busca do YouTube, psiquiatra Fernando Fernandes, controle emocional, ou psiquiatra Fernando Fernandes, manejo emocional, eu vou até ver aqui enquanto eu falo. Tem lá uma regrinha mnemônica que eu criei. As técnicas, não fui eu que criei, porque essas técnicas são técnicas da terapia cognitivo-comportamental, né? São técnicas já consagradas, né? Um médico sério, ele nunca fala que ele cria nada, porque não é assim, medicina não é assim. A gente usa as técnicas e os remédios e as coisas que estão aí, que têm evidência. Mas eu criei uma regrinha mnemônica, que é do A, E, I, O, U. Eu vou até entrar aqui, Cristelle, para ver como eu chamei na lupinha de busca, ó. Psiquiatra Fernando Fernandes. Pessoal, se anotem, né? Ao mesmo tempo, o psiquiatra Fernando Fernandes, que é um canal muito legal no YouTube do doutor. Ah, é controle emocional. Se você digitar psiquiatra Fernando Fernandes, controle emocional, você vai chegar numa live que eu ensino essa regrinha mnemônica do A, E, I, O, U. Então, o que que é o A? O A é assim: diante de uma forte emoção, você ficou abalado. O A é aceite que você está abalado por uma forte emoção, aceite que você está vulnerável. Por que que esse é o primeiro passo? Porque a maioria das pessoas nem aceita que está emocionado, nem aceita que está com os afetos abalados, né? Finge, né? Isso. A pessoa simplesmente não aceita. Uma jovem uma vez falou para mim: eu não estou irritada. Como assim você não está irritada? Eu estou vendo que você está irritada. Eu não estou irritada. É só minha mãe não falar comigo que está tudo bem. Com esse tom de voz, ela me falou: então ela nem aceita. Então esse é o primeiro passo. Está fortemente abalado por uma emoção? Qualquer que seja. Medo, raiva, ansiedade, pavor, né? Você ficou perplexo, uma decepção enorme, enfim, você está abalado? Ok, aceite que você está abalado, que você está emocionado e que você vai precisar lidar com isso. Esse é o A, aceite. Se você aceitar que você está sob forte emoção, A é. O E é espere. Olha, você aceitou que você está fortemente abalado, você aceitou que você não está legal, que você não está. Poxa, isso me abalou. Aceite, espera. Porque a maioria das emoções, e é a função da emoção, Cristelle, é impulsionar a gente para resolver alguma coisa. Não é? Se eu estou com medo, eu preciso lutar ou fugir. A natureza é assim, né? Por exemplo, se eu estou ansioso, é porque existe uma ameaça, né? Alguma ameaça para minha integridade, alguma coisa que vai fazer mal para mim, que eu preciso lidar com isso. Então, as emoções, elas existem para mover a gente para resolver um problema. Mas a partir do momento que você está fortemente emocionado, aquilo te pegou de surpresa, aceite isso e espera um instante, não reage de imediato. E É a porque emoção. a vontade de reagir logo é aí que a gente cria situações mais complicadas algumas vezes, né? Exatamente. Aí que sai pior a emenda que o soneto, sabe? Quem não pegou numa situação, por exemplo, vamos pegar uma situação assim, a pessoa está lá no WhatsApp, qualquer outro comunicador aqui, aí você começa a ficar ansioso com a situação. Ah, eu vou responder. Qualquer coisa que seja. Está fazendo uma compra, uma venda, está discutindo com o namorado, com a namorada, é o chefe que está dando bronca, sei lá, eu vou responder. Eu vou responder. Aquela ansiedade está impulsionando e muitas vezes o melhor é esperar, né? Muitas vezes o melhor é esperar. Quantas vezes? Aí todo mundo aí que se quiser comentar aí pode comentar. Quantas vezes você não soube esperar e acabou se arrependendo por uma atitude precipitada, né? Então é isso. A, aceite. E, espere. O I é interessante, que é o seguinte: identifique qual é a emoção que você está submetido. Identifique. Muita gente não sabe identificar a própria emoção. Você não tem ideia, Cristelle, quantas pessoas confundem ansiedade com euforia, né? Anseio com ansiedade.
Então a pessoa fala Tudo assim. vira ansiedade. Né? Qualquer Tudo. sentimento um pouco pulsante é ansiedade. Exatamente. Então a pessoa fala assim: ai, doutor, tô com uma ansiedade. Eu falei, mas por quê? Não, porque eu vou viajar. Eu falei, tá, mas qual que é o problema? Não conseguiu passagem? Não conseguiu visto? Tá com algum problema? Não, tá tudo certo. Eu tô louco para viajar. Tô esperando o dia de viajar. Não, então você tá tendo anseio e não ansiedade. Entende? Muito bom. Então, e às vezes é difícil identificar qual que é o sentimento que tá. E tem uns sentimentos que as pessoas não gostam de identificar. Eu vou falar um: ciúme. Pessoas não gostam muito. Mas ciúme ainda é mais ou menos. Eu vou falar um pior: inveja. Ninguém gosta de identificar inveja. Ah, tô assim porque eu tô com inveja. Eu, nos instantes que me vem a inveja, eu já, opa, identifiquei uma inveja. Vou lidar com ela. Esse é o primeiro passo para eu, no instante seguinte, aí eu consigo lidar com isso. Quem não reconhece, nossa, aí é um horror. Inveja, que é um sentimento muito vergonhoso e muito terrível, acaba dominando a pessoa, né? Então, esses são bem alguns exemplos de coisas que as pessoas não gostam de reconhecer. E outros as pessoas não reconhecem mesmo. Então, investigue qual é o sentimento. Identifique esse sentimento. Dá nome para ele. Outra coisa interessante. É legal a gente ver a intensidade também. Ó, olha só a frase que eu vou falar. Eu estava andando à noite na rua. Estava escura a rua. E eu vi uma pessoa de capuz atravessando a rua e vindo na minha direção. Eu fiquei apreensivo. Eu fiquei preocupado. Eu fiquei ansioso. Eu fiquei com medo. Eu tive pavor. Você concorda que tudo isso aí encaixa nessa frase? Mas elas têm intensidades e nuances diferentes. Não É é? muito sutil, né? Conseguir sentir essa. É com tre... É um treino. É um treino isso. Então, algumas pessoas só conseguiriam dizer medo. Aí você pensa assim: vamos colocar numa escala. Será que você não ficou só apreensiva com a situação? Será que você não ficou um pouco ansioso? Será que foi medo mesmo? Ou será que você entrou em pavor, pânico, né? Então, é muito importante discernir qual a emoção que você está e a intensidade dela, senão tudo adquire 880, tudo fica muito vultuoso na mente, né? Então, olha só, A, E, I. A, espere, desculpa, A, aceite, E, espere, I, identifique o sentimento. O O é interessante. Observe os seus pensamentos. Observe os seus pensamentos. Por quê? Porque sempre tem um pensamento dando suporte para a emoção. Tá, você viu uma pessoa encapuzada atravessando a rua na tua direção, numa rua escura. Aí você ficou com medo, pode ser. Ok, ficou com medo. Qual que é o pensamento que dá suporte para esse medo? O pensamento que dá suporte é que essa pessoa pode fazer mal a mim. Ok, eu peguei um exemplo aqui que é terrível mesmo, né? Mas vamos pegar um outro exemplo, que é do pitbull sem coleira correndo na tua direção. Você vê o pitbull sem coleira, você bate o olho, vem aquele medo. Qual que é o pensamento atrelado a isso? O cachorro vai me atacar. No instante seguinte, você olha e você vê, na verdade, é o pitbull do teu vizinho que adora brincar com você. Se o teu pensamento muda, a tua emoção muda na hora. Então, para a gente conseguir manejar a emoção, na verdade, a gente tem que olhar o pensamento que está dando suporte para a emoção. Entende? Então, a gente olha. Tá, sempre tem. Para toda emoção vai ter um pensamento atrelado. E olha que interessante. Se você perceber, caramba, não tem nenhum pensamento racional que justifique eu estar com tanto medo, automaticamente o medo abaixa. Não quisere, mas abaixa. Né? Porque não é um interruptor, mas já abaixa. Ou então você pensa assim: caramba, eu fiquei com tanto medo porque eu pensei que isso seria uma catástrofe, mas eu estou pensando racionalmente, pô, o máximo que pode acontecer não é tão catastrófico assim. Aí o medo já diminui.
Então, olha só, para manejar as emoções do nosso dia a dia, na verdade, a gente tem que olhar mais para os nossos pensamentos automáticos que estão dando suporte para a nossa emoção. Olha, gente, que dica aqui, anotem, ó. Anota, então já foi a aceite e espere e identifique a emoção, investigue a emoção, ó, observe os seus pensamentos. Então, A, E, I, O, U. E o U, o que que eu falo? Na hora de agir, um passo de cada vez. Olha, se a gente conseguir seguir essas. No começo é bastante difícil. Eu estive num podcast com o Lutz, né, que é um cara bem legal, e ele falou: Pô, Fernando, a minha psicóloga me ensinou a fazer mais ou menos isso. Eu falei: Não, isso aí já é uma coisa bastante consagrada, só que eu só pus uma regrinha mnemônica aqui, eu não inventei nada, né? E ele falou uma coisa que é interessante. Ele falou assim: no começo é bastante difícil fazer isso, mas com o tempo vai ficando mais fácil, vai ficando mais bacana. É que nem quando a gente vai aprender a guiar o carro. Entra no carro, ajeita o banco, acerta os espelhos, vê se está no ponto morto. Aí você liga o carro, aí pisa na embreagem, põe em primeira, aí vai, solta um, aperta o outro. Tudo isso no começo é bastante difícil, a gente tem que ficar pensando para fazer. O cara da autoescola fica dando dicas para a gente ir conseguindo fazer. E aí, hoje em dia, a gente faz tudo isso sem pensar no automático. O nosso manejo emocional tem que ser assim também. No começo pode ser bastante difícil, depois a gente consegue fazer sem pensar no automático. Então, pessoal, eu vi que a Cristelle foi anotando aí, né? O pessoal que não Ah, um anotou. tempozinho aqui. Então, pessoal que não anotou, se quiser depois passar no meu canal, então tá lá. Se você digitar assim, controle emocional, psiquiatra Fernando Fernandes na lupinha de busca, você encontra. É, e tem pessoal comentando aqui que o mais difícil é esperar, porque agimos com muita impulsividade, geralmente. Talvez seja o mais difícil mesmo. E é o que a senhora falou, né, senhora Cristelli, é que assim. É aonde vêm os prejuízos, né? É aonde a gente acaba trocando os pés pelas mãos e se arrepende depois. Eu acho que, olha, 80% dos. Chutei agora, tá? Não é estado científico, não. 80% dos problemas a gente conseguiria evitar se a gente só esperasse um pouco. Deixa eu contar uma coisa. Temos Tenho. aqui o famoso respira, conta até 10. É, perfeito. Entra no espera, respira, conta até 10. Perfeito. Tem uma área da vida que as pessoas que se metem nisso fazem muitas das coisas assim por medo, desespero no momento, tal, que é mexer nos investimentos. Então, muitas vezes, por exemplo, a pessoa está no investimento que tem uma volatilidade, que tem sobe e desce, tem a bolsa de valores e outros, né? E aí, no momento de desespero, a pessoa tem aquela atitude precipitada e muitas vezes sai na baixa, entendeu? E aí acaba perdendo, deixando de ganhar. Eu vi um dado muito, muito curioso de um gestor de fundos nos Estados Unidos. Agora eu não lembro se era nos Estados Unidos, no Reino Unido, onde era, mas era num país desenvolvido, né? Que ele falou que as contas que se dão melhor, sabe quais são? As contas que estão abandonadas, que isso acontece muito, às vezes o investidor põe o dinheiro num lugar, aí ele faleceu, a família não sabe, ficou lá. E das viúvas, que muitas viúvas de pessoas ricas, de homens ricos, muitas vezes estão com o dinheiro lá parado, ela não sabe mexer, não faz nada, e no longo prazo acaba sendo as contas que vão melhor nos investimentos, simplesmente porque não fez nada. Olha, Eu achei muito interessante esse dado, né? E na vida, às vezes, assim, muitas vezes, se a gente esperar mais, acaba que as co coisas vão melhor do que a gente agir precipitadamente. tá certo. Aqui temos um comentário. Nos investimentos, você perde dinheiro pela falta de controle das emoções. É pela vontade de já agir, reagir em cima da notícia, né? É exatamente isso. Você reage em cima da notícia e acaba sendo pior. Tanto que os educadores financeiros sérios, sabe o que eles ensinam? Você faz o método, faz o plano e pronto.
Tem uns que falam assim, nem queira ver notícia. Você fez o plano, fez o método, siga e ponto final. O método, inclusive, é para você tomar a decisão não baseado em emoção, não baseado em notícia. Então você já tem um método. Então é curioso isso, né? E o método é justamente para isso, para fugir das emoções, né? Então é um exemplo. Ah, o colega aí, ele sabe até os termos que se faz, né? E Ele tá citando. É, senão vai inferno ficar. noturno, que a emoção vai para dar casino. Ele está falando do buy hold, né, que é um dos métodos justamente para evitar a emoção. Então a pessoa compra um determinado ativo financeiro, compra, buy hold, compra e espera. Então compra e espera, acabou. Você não vende aquele, né? Agora, senão a live vai ficar de coisa financeira, o pessoal entendeu o que a gente quer dizer, né? Com certeza, mas acho que você falou uma palavra-chave, que é autoconhecimento. Então, toda essa questão de aceitar, identificar, observar seus pensamentos, tudo isso a gente trabalha o autoconhecimento. Eu tive uma pergunta que eu anotei aqui, que pessoa contábil pode fazer a meditação, isso ajuda? Eu acho que não sou pessoa com transtorno bipolar. Na verdade, a meditação, principalmente, eu estudei bastante mindfulness. Mindfulness ajuda a te trazer para o presente e acolher essas emoções, dar nome e acolher, receber essas emoções. Sem dúvida. Olha, eu acho que é algo para o autoconhecimento, aperfeiçoamento pessoal, você tendo ou não algum transtorno. E no caso dos transtornos, ele consta lá, inclusive, no hall das técnicas que ajudam mesmo, cientificamente, de forma cientificamente comprovada, né? A gente está falando aqui, né, Cristela, imagino, não é só de tratamento de transtorno, a gente está falando aqui de aperfeiçoamento pessoal. E as técnicas meditativas, elas servem para o aperfeiçoamento pessoal e também tem comprovação científica no tratamento dos transtornos. Lógico, cada coisa no seu lugar, né? Mas elas também têm um espaço. Com certeza, muito, muito interessante assim. E a pessoa comentou, é mais difícil esperar. As perguntas eu vou ficar anotando, tá, gente? Então, aproveitem, o espaço é de vocês, a gente vai ajudar a tirar as dúvidas de vocês. Então, acho que o doutor deu essa técnica, né, do AIUU, que eu achei muito bacana, anotei aqui para eu mesmo não esquecer, e que ajuda a promover maior saúde emocional a partir desse autoconhecimento. Mais alguma coisa que a gente pode fazer para promover, para antes da gente ir para o que não fazer? Ah, olha, falando em termos gerais e linhas gerais e para assim que todo mundo pode aproveitar, acho que era bem isso mesmo, aquelas dicas que eu falei gerais para saúde física, emocional e mental e essas dicas de manejo emocional. Eu acho que é isso. Que mais que eu Feito. poderia dizer de prático assim, Para olha? quem ficou com alguma dúvida, coloquem aqui quem ficou com dúvida dentro desse espectro do AIUU. O live é legal por isso, né? A gente pode ir online tirando as dúvidas. Agora, dica eu poderia dar várias, a gente pode ficar comentando aqui. Mas, além dessas, eu quero frisar mais uma, porque eu fui professor a vida toda, Cristelli, eu fui professor desde 14, 15 anos de idade, eu dava aula particular, fui professor por 20 anos de cursinho e continuo dando aula, nunca paro, né? Eu percebo assim, ó, numa aula de 40, 50 minutos, se tiver um ou dois conceitos importantes, já tá ótimo, porque as pessoas não absorvem tanto, né, os conceitos. Eu colocaria mais uma coisa apenas. Não há nada mais importante que os vínculos que nós formamos ao longo da vida. Não há nada mais relacionado à felicidade que a qualidade dos vínculos que nós formamos. Então, cerque-se de pessoas que te inspiram e dão bom exemplo. Olha. Eu vivo isso, senhora Cristelli, com a minha esposa, por exemplo. A minha esposa, hoje eu posso dizer que eu vivo isso, porque nunca antes eu tinha assim convivido com uma pessoa que me inspirasse tanto a ser uma pessoa melhor, sabe? E hoje eu vivo isso.
Então, isso é muito bacana. Então, cerque-se de pessoas que te inspiram a ser uma pessoa melhor. Isso aí é para dar mais uma dica. Eu falei do AEU e mais essa. Se isso ajudar as pessoas, eu já estou bem feliz. O bônus. E tem algumas coisas fundamentais a não fazer? Você teria algumas dicas também? Além de não fazer, que é o contrário do que a gente acabou de dizer, mas talvez você tenha algumas dicas importantes do o que não fazer ou evitar, né? Bom, eu diria assim, tem coisa assim, né? Eu acho que uma coisa, eu vou citar num ponto que muita gente está pecando nisso, nessas épocas que a gente vive. Porque as pessoas não se dão conta de quão valiosa é a atenção que ela tem. Você vai entender o que eu quero dizer, Cristel. A nossa atenção é um bem muito valioso e muito disputado por aí. Né? Sempre foi. Então, o rádio, o jornal, a TV não disputam a nossa atenção? Disputam. Os artistas e os políticos não disputam a nossa atenção? Disputam. Porque a nossa atenção é um bem muito valioso. Agora, a nossa atenção que os outros disputam, muitas vezes a gente não percebe o quanto ela é valiosa, inclusive para a gente, para o nosso bem-estar. E eu falei de rádio, TV, jornal, e hoje em dia isso aqui disputa muito a nossa atenção. Isso aqui. Redes sociais. Redes e outros aplicativos e outras coisas aqui disputam muito a nossa atenção. Eles disputam com briga de foice no escuro a nossa atenção. Eles brigam pela nossa atenção. E a gente não se dá conta de quanto a nossa atenção é valiosa e a gente fica dando a nossa atenção de graça para coisa que só nos traz ansiedade, medo, tensão. E o tempo que a gente desperdiça a nossa atenção com essas coisas, a gente deixa de dar atenção para as coisas que importam na vida, que é o quê? A nossa religiosidade, nossa vida espiritual, para quem tem, e para todos, a vida familiar, os amigos, a vida profissional, o nosso autoaperfeiçoamento profissional, o nosso autoaperfeiçoamento pessoal. A gente deixa de dar atenção para essas coisas que são bacanas para ficar dando atenção para coisas que geram ansiedade, tensão e medo. Porque assim, ó, esse pessoal todo por aí que eu falei, eles querem a tua atenção. E eles, para mobilizar a tua atenção, eles podem mobilizar por um afeto positivo, mas pode ser por um afeto negativo também. Porque medo, tensão, ansiedade mobiliza muito a atenção da gente. E quando a gente vê, a gente está perdido nisso. Vou dar um exemplo que não é de hoje, não é de celular, não, de rede social. Minha mãe, vendo programa policial. Agora ela parou, mas teve época que ela ficava me ligando, eu, pois não. Filho, tá tudo bem? Claro que tá. O que que houve? Não, é que eu tô vendo aqui na TV que tá acontecendo um monte de coisa ruim aí na rua, tal. Tava vendo lá um programa policial. Falei, mãe, já falei para você parar de ver esse programa, põe outra coisa aí. Sabe, na Bíblia tá escrito assim, Cristelle, é algo mais ou menos assim, né? Onde está o seu coração, aí está o seu tesouro. Aí eu faço uma paráfrase disso. Eu falo, onde está a sua atenção, aí estará o seu afeto. Aí estará o seu sentimento e a sua emoção. Se você só presta atenção em coisas que trazem tensão e ansiedade, você vai viver isso a todo instante. Aí sempre tem alguém que fala assim, Fernando, mas as coisas estão acontecendo no mundo, não dá para ficar alheio. Ok, concordo. Mas a É, gente não tem é que. para me ver retraído, né? Mas é para limitar nossa exposição a coisas negativas, né? Exatamente, sabe? Então a gente tem que encontrar um meio termo legal. E isso, sabe, o primeiro que formalizou isso de uma maneira bacana, inteligente, foi Aristóteles. Então é de milênios já. Se a gente conhecesse um pouco, né, o que os filósofos lá ensinaram lá atrás, talvez a gente tinha uma conduta mais legal. Que ele falava assim, a virtude está entre dois vícios. Um por excesso e um por falta. Então, se você não se informar das coisas que estão acontecendo, você fica alienado. Não é legal. Mas se você também colocar toda a tua atenção nisso,
também não é legal, só vai te gerar ansiedade e medo. Então você tem que encontrar um meio termo. Dedica a essas coisas a atenção que é devida, porque também não adianta. Se você dedicar muito, também fica redundante, fica um redemoinho na tua cabeça de coisas negativas. E não vai sobrar tempo da tua atenção para o que presta, que é o teu trabalho, a tua vida espiritual, os teus amigos mais próximos e queridos, e o principal da vida, que é a família. Então, você precisa colocar a tua atenção em coisas que prestam. Então, o que eu diria de não fazer, Cristelle, é isso. Prestar a atenção, mobilizar a tua atenção excessivamente em coisas que não trazem um bom sentimento. Pessoal, falhou um pouco, acho que a internet aí, Cristelle. Você tá Pessoal, me dá ouvindo? um. Não estou ouvindo. Deixa eu Tá ver me ouvindo? aqui. Pouco voltou. Voltou, agora sim. E tem uma preocupação das pessoas que é, além do que fazer ou não fazer, é como detectar que a nossa saúde emocional está afetada. Tem alguns sinais que a gente tem que ficar alerta? Olha, é dois. Eu acho assim, né? Você não precisa ser nenhum psicopatologista para ver que as coisas não estão legal. Primeiro, o sofrimento está exagerado por qualquer motivo que seja. O sofrimento está muito exagerado. E outras coisas, as emoções, em vez de te impulsionar, elas estão te travando, estão te dando prejuízo no trabalho, nos relacionamentos e nos estudos. Então, acho que esses dois pontos aí já ajudam. Pô, o sofrimento está muito exagerado. E a emoção está me incapacitando em vez de me ajudar, me impulsionar para frente. Entendeu? A emoção ela tem que ser uma aliada, mas muitas vezes ela sai do controle. Muitas vezes ela não se torna uma aliada, ela te incapacita. Então, esses dois pontos, sofrimento exagerado e eu estou tendo prejuízo na minha capacidade. A minha funcionalidade não está legal nos estudos, no trabalho, nos relacionamentos. Então, acho que essas são duas dicas fundamentais para você ver que algo não está legal aí na vida emocional e procurar uma ajuda. Perfeito. E ajuda pode ser de um profissional de saúde, psicólogo, psiquiatra, a partir de que momento, desse momento mesmo que a gente procura essa ajuda? Eu acho que sim, eu acho que sim. Olha, dois pontos já indicam para você procurar uma ajuda: sofrimento exagerado e você está perdendo a funcionalidade. Não está se relacionando como antes, não está trabalhando como antes, não está estudando como antes, perdeu o bem-estar, perdeu a funcionalidade, viu que não está legal, busca uma ajuda que, o quanto antes, né? Perfeito. E quem nos segue, que muita gente aqui tem transtorno bipolar ou depressão, é ainda mais importante perceber esse momento, que realmente é o momento de buscar o seu profissional de saúde, muitas vezes psiquiatra, não sou psicólogo, né? Eu costumo dizer que um bom psiquiatra vai saber recomendar o psicólogo, se necessário, e um bom psicólogo vai saber recomendar um psiquiatra. Entendi. E tem um tema que apareceu também, que são os temas dos gatilhos, quando a gente fala de saúde emocional. Você poderia nos explicar o que é um gatilho e como que a gente reconhece e eventualmente tem como prevenir esses gatilhos? Olha, é outra coisa que exige autoconhecimento, porque muitas vezes vem uma emoção, uma forte emoção, né? Falando de uma situação normal, não estou falando de uma situação patológica, tá? Muitas vezes a gente é cometido por uma forte emoção e a gente acaba justificando essa forte emoção. Por quê? Porque é do nosso psiquismo normal. Então é algo assim: se eu estou ansioso, é porque tem uma ameaça. Se eu estou irritado, é porque eu tenho razão de alguma, por causa de alguma coisa que está me incomodando. Se eu estou com raiva, idem, né? E assim por diante. A gente sempre tende a justificar a emoção. Por isso que precisa ter o autoconhecimento, observar direito os nossos pensamentos, fazer o AEOU para ver assim, cara, a emoção que eu estou sentindo, ela justifica, né? E aí que entra o reconhecimento do gatilho. Imagina, você é abalado por uma forte emoção. De repente você saca assim, cara, não, isso não justifica eu ficar tão emocionado. Daqui a pouco, opa, de novo. Não, isso não justifica. Cara, mas o que tem de comum entre as situações que estão me fazendo ficar muito emocionado? Talvez aí você reconheça algum gatilho.
né? Eu tenho algumas situações chaves que me tiram muito do sério, que eu preciso tomar muito cuidado, né? Por exemplo, se alguém ameaçar a integridade de alguém que está comigo, da minha esposa, do meu pai, se alguém ameaçar alguém que está comigo, algum amigo, isso é uma coisa que eu sei que me tira muito do sério. Então eu já preciso estar de sobreaviso disso. Entende? Eu já preciso estar. Isso aí não é vergonha nenhuma eu falar. Muitos anos atrás, por exemplo, o meu pai e minha mãe são idosos, minha mãe tem deficiência visual e auditiva, minha mãe abraçada com meu pai, eles com um carrinho de supermercado dentro do estacionamento do supermercado, atravessando um lugar que era uma passarela, um cara foi lá e quase os atropelou. Até aí tudo bem. O pessoal parou. Só que quando eu olhei dentro do carro, o cara estava rindo do susto que meus pais tomaram. Essa foi uma situação que me tirou do sério. A partir daí eu reconheci, pô, isso é um gatilho. Quando alguém ameaça, seja física ou moralmente, alguma pessoa que está comigo, isso me tira do sério. Por incrível que pareça, comigo eu levo mais tranquilo. Comigo eu tenho bastante segurança para levar mais tranquilo, sabe? Mas quando é alguém que está sob minha proteção, eu sei que para mim isso é muito sério. Então, eu preciso tomar cuidado com isso. Então, o reconhecimento dos gatilhos, porque eu poderia, sabe, Cristelli, nesse mesmo exemplo que eu dei, falar, mas eu tô certo de achar ruim com o cara, tal, tudo bem, você tá na tua razão, mas isso não leva, ter razão não te leva ao autoconhecimento, porque a gente sempre arruma motivo para justificar as nossas ações e os nossos sentimentos. Mas reconhece, pô, isso é um gatilho para mim. Para outras pessoas, são outros. Aí que entra o autoconhecimento. Agora, isso na situação normal do dia a dia. Porém, quando a gente fala de gatilho no transtorno bipolar, na depressão, no, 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 nos transtornos ansiosos, aí é uma coisa um pouco mais concreta. Porque, assim, são situações que deflagram episódios, recrudescimento, volta dos sintomas. E aí alguns são bastante conhecidos. Não respeitar o ciclo sono-vigília, que a gente já aprendeu o que é hoje, ciclo sono-vigília, né? Não respeitar o sono, abusar de alguma substância, por exemplo. Tem gatilhos que são emocionais, estressores no trabalho, estressores nos relacionamentos. Aí pode desencadear um episódio. Aí já é uma coisa um pouco diferente do tema que a gente está conversando aqui, né? Mas no dia a dia é muito importante o autoconhecimento para a gente reconhecer situações chaves. E no que isso ajuda? Isso ajuda porque quando você está diante de uma situação chave, você já fica de sobreaviso. Eu sei que essa situação me tira do sério, então eu preciso aqui redobrar o meu controle e não ser pego desprevenido, né? Temos um comentário aqui. Eu fico fora de mim se gritam comigo. Pessoal, coloquem aqui os seus gatilhos para a gente entender e todo mundo sentir que estamos juntos, né, nessa briga para lidar com os gatilhos. Eu reconheço que, por exemplo, um gatilho meu é a questão dos relacionamentos interpessoais. Se uma pessoa muito próxima, se tem uma briga, nossa, para mim, assim, disparar as emoções negativas. E para quem não sabe, eu sou portadora de transtorno bipolar. Então, o controle das emoções, o controle dos gatilhos que leva nas emoções e situações desafiadoras, para mim, como para outras pessoas aqui que vão nos assistir, é fundamental. Você falou do ciclo sono-vigília, para mim é um dos gatilhos mais fortes a falta de sono, a falta de regulação do meu ritmo de sono-vigília. E isso, infelizmente, acontece na maioria das pessoas com transtorno bipolar, porque já tem uma desregulação desse ciclo que é devido à doença. Então, faz parte do seu bem-estar estabelecer essa rotina de sono e o resto da rotina no dia a dia. Você falou bem, esse é um gatilho muito, muito conhecido, Infelizmente. né? Alguma pergunta, pessoal, sobre gatilho? Podem aproveitar o espaço e colocar aqui embaixo no, nos comentários. A gente tem 5 minutinhos para responder algumas perguntas, que a gente já está se encaminhando para o final da nossa live. Uma live que foi maravilhosa, muitas informações. Tem uma pessoa um pouco acima que perguntou o que o O do AEOU. O O era observe seus pensamentos, que o doutor explicou que a cada emoção sempre vem
um pensamento. Mas quem ficou na dúvida, essa live vai ficar gravada e você poderá assistir várias vezes. Sono é um dos principais no meu filho. Ó, olha a Marlene, que consegue notificar do próprio filho. A outra é irritabilidade. Olha o gatilho. Outra pessoa aqui. Meu gatilho é ver animais ou idosos em situações vulneráveis. Eu chego a chorar. Não sei como controlar. É, são situações que sensibilizam as pessoas, né? É, se sensibilizar não é tão problema. O problema é reagir muito, se perder nas emoções e reagir muito diante de uma situação dessa, né? É aí que a gente precisa ficar de sobreaviso mesmo. Perfeito. Gente, para quem quer se estender um pouco mais sobre esse tema, eu assisti duas lives maravilhosas do doutor lá no canal dele que eu vou indicar, tá bom? São 7 hábitos inimigos da saúde emocional. Maravilhosa essa live também para ir complementar um pouco do que a gente falou. E uma outra que se chama 7 amigos da saúde emocional. Então, eu me inspirei bastante dessas lives para trazer o tema para o pessoal Ah, aqui. obrigado por prestigiar. Deixa o like lá. Deixa o like. Então, a gente está se encaminhando já para o final dessa live. Gratidão, já foi uma vitória ela ficar até o fim da live, comentando sobre outra pessoa. Tem alguns Ah, legal. comentários aqui, as pessoas estão complementando sobre os gatilhos. Fiquem à vontade, a live vai ficar gravada se tudo der certo. Vocês podem comentar depois na própria live, identificando seus gatilhos, compartilhando com a gente seus desafios e seus acertos. A gente vai ficar muito feliz. Então, aproveito esse espaço, para agradecer ao Dr. Fernando Fernandes. Foi um prazer ter você aqui. Acho que a live foi bem proveitosa para todo mundo. Quem assistir depois, fique à vontade também para mandar suas dúvidas, suas perguntas, que a gente vai poder responder. Eu que agradeço, Cristelle. Foi um prazer estar aqui com vocês. Agradeço a todo mundo que esteve com a gente, que deixou um comentário aqui, interagiu conosco e eu me mantenho à disposição. A gente se vê aí pelas redes, a gente se encontra de novo. Valeu. Com certeza. Último recado, então, pessoal, seguem lá o arroba psiquiatra Fernando Fernandes, seguem lá o meu perfil Mais com Humores. Para quem chegou depois, o Mais com Humor é um canal de divulgação e curadoria de conteúdos e eventos sobre saúde mental materna. Então, falamos bastante de saúde mental materna aqui no canal e também de transtornos do humor, que são a depressão e o transtorno bipolar. Tá bom? Então, muito obrigada, doutor. Muito obrigada a todo mundo que nos assistiu e quem vai nos assistir depois, se a gente se vê numa próxima live ou num próximo encontro. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, gente.